Nos últimos anos, a região de Mogi Mirim vem crescendo ao longo do trecho Rodovia Governador Doutor Ademar Pereira de Barros, SP-340. Além disso, são mais de 15 cidades e grandes polos comerciais em um raio de apenas 50 quilômetros da cidade. São milhões de pessoas circulando diariamente dentre as cidades da região, seja por fins turísticos ou comerciais, o que resultou em um grande investimento na infraestrutura viária e uma ampla gama de serviços ao longo da rodovia, incluindo a construção de empresas multinacionais e grandes centros comerciais. E a somente 5 minutos do centro de Mogi Mirim está nascendo o destino para quem busca a certeza de um bom investimento no futuro, seja em qualidade de vida ou retorno financeiro. O primeiro lançamento imobiliário de grande porte na cidade nos últimos 3 anos chega com um conceito inovador. Ruas que formam uma tulipa e fiação subterrânea são apenas alguns dos diferenciais do residencial Flor da Aldeia. São mais de 115 mil metros quadrados de área verde, incluindo lagos e árvores frutíferas, além de área de lazer completa com opções para toda a família. Espaços como sala fitness, salão de festas, espaço gourmet, espaço kids, playground, piscina e muito mais. Escolher morar no Flor da Aldeia vai fazer a diferença no seu estilo de vida, inspirando a qualidade de vida que a sua família merece. Com padrão internacional e foco em sustentabilidade, o Flor da Aldeia oferece segurança e sustentabilidade desde a portaria, unindo a natureza a uma sofisticada infraestrutura. Viver no Flor da Aldeia é como morar todos os dias em verdadeiros finais de semana. Por isso, temos a certeza de que, entre a natureza e a cidade, entre o sustentável e o prático, entre sonhar e realizar, entre morar e investir, o Flor da Aldeia é a melhor escolha da sua vida.